malta, que até cá são um sal deste mesmo vídeo de caixa mistério. Qual é a caixa que temos hoje? A Super Geek Box. Bem pessoal, esta caixa já sabem que é a caixa que eu recebo mensalmente de misteriosa, não sei o que é que vem aqui dentro, não é? Logo se vê. Não sei. Mas já no meio pop figure, senão não abanava muito. Não sei. Se vocês curtem deste tipo de vídeos, eu abrir estas caixinhas que não faço ideia o que é que tem lá dentro, mas que até às vezes são coisas fixas, já sabem, não se esqueçam deste vídeo, deixar mega likeção. E claro, se quiserem comprar uma destas caixas, está aí tudo na descrição, código de desconto, como comprar, por aí fora, ok? Muito obrigado a todos, desde já, pelo fantástico feedback. Bem, já sabem como é que eu abro estas caixinhas, não já? Com a mão. Não, peraí. Fuscatão! Fuscatão! Já está. Bem, agora, pouso aqui a caixinha, abro, sem olhar, assim, tá? E já está aqui um peluche, ok. First Titan, é um peluchinho e é um Luigi. Outro Luigi, já tenho ali um Luigi, mano, olha aqui o Luigi. Não precisava de mais, temos aqui um Luigi, um produto oficial do Super Mario. Eles muito gostam de mandar os Luigis, olha que giro. Ele diz, ai, meu nariz é uma batata. Não, tá engraçado, mais um bonequinho para a nossa coleção, desta vez o nosso amigo Luigi. Muito obrigado, cheira bem, cheira bem. Não, está giro. Muito obrigado. Next item, next item. Ok, isto é t-shirt. Vem sempre uma t-shirtzinha, já sabem. E é o quê? Tchanã! Rest in peace. Ei, Jigglypuff, pica-pi! Na caga, bué fixe. Esse Pokémon. Sou de Pokémon nas chats e eu adoro sempre, adoro. Rest in peace, rip e tá Jigglypuff. Aquela e... Está a Jigglypuff a dormir e se pararem está um mini Pikachu ali atrás a dizer Pica-Pi! E está a Jigglypuff. Para quem não sabe, a Jigglypuff começa assim: Jiggly, Jiggly, Jigglypuff. Chega, Tiago. Mas pronto, uma t-shirt de Pokémon. Opa, curti, como é óbvio. Tipo, já vem enquanto eu sou viciado em Pokémon Go, por isso, óbvio que curti, não é? Next item: uma folha! Não, isto é o que diz o que vem, por isso vamos tirar mais coisas. Outra folha! Não, já toco antes. What, what? Ei, de onde é que é isto, mano? Eu não me lembro de onde é que é isto, mas isto é um autocolante, ok? E eu não me recordo de onde é que é. Digam aí de onde é que é. Supostamente também deve dizer ali no papel, mas não me lembro. É um autocolante, um sticker. Outro papelzito. Ah, é um imã. Like a boss. Like a boss. E está ali o Bowser. Está fixe. Isto foi mais dedicado a Super Mario hoje do que outra coisa. À Nintendo. Está giro. Um imã fixe para meter no frigorífico. Mais. What is this? Mano. Neptune Lanyard Necklace. Como é que sabe? Abre aqui. Não sei o que é. Um colar. Necklace é colar. E há Lanyard. Necklace, supostamente o colazito. E vem com este boneco, pai, eu não conheço isto. É, não faço ideia, por acaso. Pelo menos assim à primeira. Parece um Kirby e deve ser. Pá, está engraçado, está engraçado. Melhor colar de sempre. Next item. Uma pulseira, ok, uma pulseira. Titan Fit, Combo Breaker, Bracelet. Titan Fit, supostamente é Titan Fit, não faço ideia o que é isso. Mas está-se bem. E a pulseira diz o quê? Setas? Combos? Supostamente são combos. Olhem lá. Supostamente é uma pulseira que traz combos. Combos para vocês fazerem no Titan Fit. Não sei, é um bocado random, como eu não faço ideia o que é fictivo. What the fuck? Next item, se é cá mais, temos o nosso pinzinho e acho que é o último. Super Geek Box, setembro de 2016 e o tembro foi Rumble. Welcome to the Rumble! E acho que está tudo ou não? Está. Caixa vazia. Pá, vocês sabem que eu sou sincero, eu acho que esta caixa foi muito fraca. Estou a falar a sério, eu acho que esta caixa foi um bocadinho fraca, tipo... Gostei, como é óbvio, tipo, pronto, este colar não vou usar, mas é uma lembrançazinha, eu acho que isto é um Kirby, não tenho certeza. O pino, eu gosto sempre de receber os pinzinhos das caixas, como é óbvio, já tenho bastantes. Gostei do imã até, ok, é uma coisa básica, vai diretamente para o meu frigorífico, sem passar pela casa de partida, não é? Vai já para o frigorífico e... básico. Este autocolante, eu não faço ideia de onde é que é, não me recordo. Esta pulseira a mim não faz muito sentido, também não faço ideia do que é.
E o Luigi, só não fiquei muito contente porque eu já tenho ali um Luigi e tenho outro. Opá, pronto, está certo. Mas achei a caixa um bocadinho fraca. Não sei, vocês digam o que é que acham. Aqui diz... Diz o quê? Ei, podia ter sido Mario, mano. Olhem lá. Podia ter sido Mario. Era Mario ou Luigi? Olhem aqui. Sendo Luigi, podia ter sido Mario. Por isso, podia ter sido um desses bonecos. Depois, aquele... aquele polarzinho que eu vos mostrei. Uma das Super Geekbox Rest in Peace t-shirt. Olha pá, foi, é o que eu vos disse. O que eu mais curti desta caixa foi a camisola. Sem dúvida alguma, a t-shirt está topzão. Digital Laser Cut Vinyl, que é aquela, autocolante que eu não faço ideia de onde é que é. O nosso coisinho para o frigorífico e a pulseira. Achei a caixa um bocadinho fraco, em minha opinião. Não é por eles me darem a caixa e que eu dizem não, mano, muito bom, melhor caixa do mundo. Não, não, achei um bocadinho fraca desta vez. Mas claro que é óbvio, e Super Geekbox, muito obrigado por me continuar a enviar estas caixas. Vocês sabem que para mim uma caixa tem que ter pelo menos uma pop figure. Mais nada. Não, estou a brincar. Não tem que ter, mas eu gosto bastante quando elas trazem pop figures, ok? Pessoal, nós vamos ficar por aqui nesta Super Geekbox. Talvez tenha sido... Opa, há meses que é melhor, há meses que é pior, não é? Mas talvez tenha sido a pior Geekbox que eu já recebi. Para mim, atenção, para mim, que são itens que a mim não fazem muito sentido. Se calhar se fosse a vocês que estão aí em casa, já fazia mais sentido. Espero que vocês tenham gostado da minha. Pessoal, se gostaram já sabem, mega likezão. Mais uma vez, obrigado, Super Geekbox. Vemo-nos para o mês que vem. Fiquem bem, até logo, Geek.